Esse é o espelho e esse é o planeta Terra. O seu Lúcio sabe do tamanho do nosso mundo. Teve uma vida difícil até o busão social aparecer, atendendo muitas famílias, inclusive a do seu Lúcio, que pôde se olhar no espelho e se ver diferente. Uberlândia tá enorme, mas não tem tamanho nossa alegria de ver histórias assim.